TV Menorá apresenta Janela do Céu. Janela do Céu. Mais um Janela do Céu começando. Hoje eu tô aqui com o Adilson Ramos, de Gramado dos Loureiros, né? Presbítero lá da cidade. E hoje ele vai contar o início, né? Hoje é aqui servindo o Senhor na igreja, mas a gente quer saber como que começou isso bem lá do início, como que foi a experiência dele de encontro com Cristo, o que que o Senhor fez na vida dele, né? E ninguém melhor pra contar do que ele mesmo, né? O testemunho de vida. Boa noite, Adilson. Boa noite, irmã. Então Deus vamos abençoe. Lá, né? Contar um pouquinho da história para todos nós aqui, como foi que o irmão chegou a Cristo. Amém, irmã. Eu era uma pessoa bem difícil, sabe, de lidar. Principalmente nessa área, assim, de religião, crença. Porque eu passei por uma dificuldade, assim, uma época. Eu sempre fui bem doente, desde a minha juventude, né? Desde criança. Estou até hoje porque Deus tinha propósito, né? E creio que Deus também, né? Com tudo isso, as dificuldades, Deus vai moldando, né? E eu tive uma época assim que eu, logo que eu saí do interior, fui morar na cidade. Eu tinha uns 17, 18 anos. Me deu uma infecção muito forte, sabe? E nessa época ali eu quase morri, fiquei 16 dias internado, dos quais acho que fiquei 4, 5 dias na UTI. Mas aí depois que eu estava recuperando, estava no quarto, né, já recuperando, eu lembro que tinha um parente meu, e ele era evangélico, né, e num dia daqueles eles desapareceram lá no hospital. Aí ele me perguntou assim, se eu aceitava Jesus, ele ia fazer uma oração por mim, né? Bom, mas se tu fazer uma pergunta hoje para uma pessoa, se ela aceita Jesus, para fazer uma oração, eu creio assim que muitos poucos vão dizer que não aceitam, que não Sim. querem. Eu, até hoje, depois da minha conversão, não achei ninguém que dissesse que não aceitava Jesus, né? Por quê? Porque é uma pergunta muito vazia, né? Isso assim, né? Tá, eu disse que sim, tem que aceitar. Aí eles fizeram uma oração e foram embora. Aí depois que eu saí do hospital, eu dei alta, né? E num sábado à tarde, eles foram me pegar para me batizar. Sem me avisar nada, sem falar comigo. E naquilo, né? Eu disse que não, né? Porque na época eu era católico, né? Mas nunca ia em lugar nenhum. Não, eu sou batizado, meus pais me batizaram quando eu era criança, como batizar? Aí ele começou a me falar um monte de coisa lá, que aquele dia lá no hospital você disse que aceitava Jesus, que não tinha o quê. Tá, mas eu aceito, quem disse que eu não aceito? Eu aceito, mas eu... Mas tu vê assim que a falta de experiência, de conhecimento, sei lá, né? Para te explicar e colocar... Falar como que deveria ser, né, as coisas. E eu sei que no final, assim, ela me espraguejou, sabe? Muito. E aquilo lá eu fiquei com uma raiva do tal do crente, assim, que eu não podia ver falar em crentes. Eu era muito revoltado, porque eu fiquei inimigo deles, né? Naquela época, assim. E eram meus parentes, bem parentes, né? Aí, tá... Passou aí, e o tempo passa, né? E eu casei, e na época, assim, eu trabalhava como motorista de ônibus, né? E aí foi uma transação lá de mudança de segmento ali de Vale Transportes, onde eles mudaram com um cartão lá, né? Eletrônico, e aí o motorista tinha que fazer um movimento com o braço para liberar ali a catraca, e me deu problema no ombro, né? E eu fiquei quieto, estado, né? A
apareceu um rapaz que também vendeu os produtos lá e coisa e tal, né? Era tipo poções e coisa e tal. E você sabe que naquela época, assim, Deus levantou a empresa aí, na qual onde eles iam, sempre um missionário junto, né? Não foi diferente na época, em Chapecó. Mas ele não me falou nada disso, apenas me convidou se eu não queria participar, fazer um treinamento para vendas, curso de vendas. Aí, como eu estava levado, não pagava nada, eu disse, ah, né? Não vou perder nada, né? Vou aprender alguma coisa lá, vou lá. No sábado pela manhã, eu chego lá, né? Quando eu cheguei, entrei na sala, uma salinha legal, né? Um lugar bom. Daqui a pouco me entra o pastor com um violão e uma bíblia, né? Mais uma mulher que acompanhava ele. Aí eu me lembro que eu fiquei muito bravo e eu destratei o rapaz que me perguntou. Assim, e eu sei que ele me deu uma resposta assim, totalmente diferente do que na época fossem meus parentes, né? Inclusive, ele me disse assim antes, opa, me perdoa, eu me esqueci de te falar, mas pô, aqui o pessoal, quase todo mundo é cristão, então a gente faz um estudo antes de começar, né, o trabalho, para que Deus abençoe o dia, corra bem o dia, tudo, né? Mas você não é obrigado a ficar, ó, tem uma salinha aqui fora, tem chimarrão, tem café, você sai lá, a hora que terminar aqui, você entra de volta, né? E me pediu perdão de novo, quando eu não teve avisado. Aí eu pensei assim, poxa, vai ficar feio também, né? O ego era grande, eu nem sabia a diferença, né? E aí eu disse, pá, mas fica feio, agora eu saí lá fora, né? Todo mundo aí. Vou ficar, vou aguentar o troço aí. Mas graças a Deus, né, irmão? Porque Deus sabe como que faz. Então aí, naquele momento, eu olhei todos eles quase ali, eles tinham Bíblia. E uma coisa que ainda tinha de bom, assim, na minha vida, que eu sabia que a Bíblia era a palavra de Deus. Eu cria que a Bíblia era a palavra de Deus. Né? E aí, quando lembro, assim, que o irmão pegou o violãozinho lá, ele não sabia tocar, arranhava. Mas tinha uma irmã que era missionária que estava junto com ele, que cantava muito bem. E aquilo compensava, sabe? Aí fizeram um louvor, dois, oração, lá. Né? E eu tinha um pavor assim, uma vida inteira, e pedição de dinheiro. Eu disse, mas eles vão pedir dinheiro já e vão fazer um litedo aí. Se vai ser e atormentar. Mas não, sabe? Aí ele leu a Bíblia e começou a explicar. Explicar lá, né? Falar. Está, né? E aí eu cheguei à conclusão, assim, olhava o que ele estava falando e o que na Bíblia do outro estava do meu lado, eu disse, poxa, mas quer saber de uma coisa? Que quem está errado sou eu, porque ali o que ele está falando é o que está escrito na Bíblia. Eu disse, por que eu tenho essa revolta tanto assim com o que eu escrito? É, se ele só está falando verdade, né? Quem está tudo por fora sou eu. Mas, tá, beleza. E tá, ele não pediu dinheiro, não gritou, disse, oh, beleza. Eu cheguei em casa e falei pra Daniela, para, né, minha esposa, né? Eu acho, porque assim, eu não ia em parte nenhuma, eu não ia em igreja, não ia em nada, sabe? Eu só ia pro boteco, essas coisas erradas todas, assim, não ia pra lugar nenhum. Aí eu disse pra elas, oh, acho que eu achei um lugar bom lá, que aqueles caras lá, eles não pedem pedir dinheiro e não fizeram griteiro e a Bíblia, eles estudam a Bíblia, eles fazem coisas sobre ela. É certo, a Bíblia, sabe? Explica. Aí eles falam, no outro sábado eu fui. Tu vê como é que é, né? Como que Deus faz as coisas? Ele, no outro sábado eu fui mais interessado no estudo da Bíblia lá do que no próprio curso. Aí escutei de novo, eu até disse para ela, mas eu estou meio desconfiado, né? Ele agora, hoje, ele vai pedir dinheiro, vai fazer alguma coisa que não pode, né? São apaixonadas. Aí foi de novo, né? Não pediu dinheiro e não fez aquele griteiro. Deus, que coisa, né? Aí no terceiro sábado eu fui de novo. Né? Daí no final, me lembro que eu cheguei assim e perguntei pro irmão, né? Diz, como que eu faço para participar desse negócio de vocês aí? Eu achei interessante, né? Ela me pediu o endereço onde eu morava.
eu falei, você pode ter um grupo familiar bem perto da sua casa lá, né? Bem pertinho. E aí a gente começou a participar do grupo familiar lá e foi ali onde tudo começou, né? Foi uma benção, assim. Que bacana. Então, assim, como Deus fez esse arranjo, irmã, assim, porque eu creio que o problema das pessoas não quererem Deus, claro que Deus tem todo o tempo, né? Cada um no seu tempo. Mas é os próprios cristãos que ofendem as pessoas, sabe? Diz na palavra, né, que o nome do Senhor é blasfemado entre os gentios por nossa causa, né? E isso é muito verdade, né? É porque quando olham pra alguém que se diz crente, a gente espera algo diferente, né? Querendo ou não, tem esse peso sobre nós, né, que nos dizemos cristãos, né, que servimos a Deus. Quem olha pra nós quer ver um pouquinho, alguma coisa que mostre essa realidade na nossa vida, né? E olha que tremendo, né, o Senhor conseguir fazer todo um arranjo ali, né, meio disfarçado pra nos te puxar com outra intenção, né, e acabar parando dentro de um grupo familiar, né. É algo assim que eu penso, né, que só o Senhor pra nos colocar na hora certa, no lugar certo, e ter alguém lá pra ir nos convidar, alguém pra nos falar daquilo que a gente precisa e a gente nem sabe ainda, né. E como é que foi sua experiência dentro do grupo familiar? Ah, foi ótimo, assim, né? Porque era pertinho ali, né? E a gente começou a aprender a palavra, e aquilo, assim, aquilo era doce, sabe? Eu queria mais, né? Porque, na verdade, assim, a nossa alma tem sede de Deus, né? Uhum. E aí, quando você encontra aquilo, você sabe que era aquilo que tu precisava, né? E eu, assim, diferente de outras pessoas, né? E diz, ah, eu tava com um problema assim, tava com um problema assado, aquele outro, né? Ah, eu, pra mim, não tinha problema nenhum, tava tudo legal. Tava no inferno, né? Mas tava tudo bem. É, não tinha, assim, nada de que tivesse... Sim, que tu falasse que tu precisasse de Deus, né? Isso. Mas aí, tu vê, assim, foi uma bênção. E a partir dali, né, mano, eu sempre gostava muito. Eu... A gente, assim, eu não perdia quase nada de programação, sabe? O que tinha, a gente participava. Até porque, assim, na época não tinha o que nós temos hoje, né? Não tinha o que nós temos hoje. É, não tinha... A única coisinha que tinha era umas fitas, sabe? Algumas, depois começou a vir umas oficinas de arame, ali, né, aspiral, faz uma linha aqui. Né? Então, assim, se tu não fosse, tu não participasse, você não comia, não tinha que comer, né? E aí você não compreendia muito a Bíblia, você lia, mas não compreendia. Então, a gente procurava estar participando de tudo, né? Pra tu ter uma ideia, assim, foi começado um estudo que eu tenho certeza hoje, irmã, que não ia ninguém se é hoje. Porque nós tínhamos um estudo às 6 horas da manhã, pra tu ter uma ideia. Que loucura isso. E nós não perdia um, sabe? A gente saía abaixo de chuva, às vezes, assim, porque a gente morava para cima, dava uns 500 metros, acho. E a nossa casa era pequena, não tinha garagem. Então, eu deixava sempre o carro lá, na casa do sogro, lá, né? Que tinha uma garagem grande lá, deixava lá. Então, às vezes, a gente saía abaixo de chuva para ir para esse estudo, né? E aquilo ali foi nos dando, né? E eu gostava. Né? E aí, eu não começou a me convidar para tudo, que é coisa... Ele me convidava para ir para cá, para lá, né? Ah, eu amava aquilo lá, sabe? E graças a Deus, assim, foi aonde Deus conseguiu ir nos conquistando, né? E a gente foi aprendendo, conhecendo, vendo como que funcionava as coisas, como que Deus queria, né? E aquele trauma, eu acho que dá para usar essa palavra, né? Que o irmão tinha de crente, né? De ter esse receio. O Senhor curou isso totalmente. É, mas veja só, aí eu dizia para Deus assim, ó, eu fiz um negócio para ser ele. Porque eu tinha assim, eu tinha parentes, né? Aí eu dizia, Senhor, ó, é o seguinte, se é para mim ser que nem aqueles povo lá do outra vez, vê assim, mãe, porque eu só consegui perdoar eles e me reconciliar com eles depois que eu tava na igreja, que eu entendi, né? Eu disse, não, isso é ignorância deles, mas eles estavam da forma deles tentando fazer, né?
ganhar para Cristo, né? Aí eu dizia para Deus assim, Senhor, se é para ser daquela forma, eu não quero. Eu não vou chegar e não falar nada para ninguém, Senhor. Né? Se o Senhor quer que eu fale, o Senhor vai mexer dentro lá, vai para me perguntar alguma coisa, senão eu vou ficar bico fechado. Né? E aí, assim, eu tive experiências muito grandes, irmã, porque Deus fez uma obra na vida do meu pai, do outro meu irmão, que na época, assim, tinha vindo morar com eles, porque minha mãe estava enferma, né, e veio morar ali para ajudar, auxiliar, cuidar ali. Assim, muito grande. Porque eu não falava, né? Então eu vinha ali e eu só ficava, levantava pela manhã, eu ia para dentro do carro, lia a Bíblia, escutava alguma coisinha ali, né? Mas era eu sempre que puxava a festança, né? Uhum. Porque eu sempre tive que era assim, gostava muito de música, nunca cantei nada, nunca toquei nada, mas eu era apaixonado, sabe? Tivesse um violão velho num boteco ali, esquecia o mundo. Né? Então, cada vez que eu vinha pro pai, esse meu irmão, né, nós gostávamos muito de cantar, eu que fazia todo o fervo, né, coisa rara. E aí eu parei com aquilo. E aí, tá, meu irmão chegou um dia e ele, num sábado à tarde, né, eu lembro que ele pegou o violão, ele tinha um fusquinha, né. Ele pegou o violão, colocou assim do lado, de fora na área. Aí ele disse assim, eu vou subir lá para a comunidade, né? Já que você não vai, você subir alguma coisa, aí, né? Não traz mais o gole para nós, não quer mais saber essas coisas. Aí ele fez assim, tá, gente, vem cá, tu virou cliente, o que que tu é agora? Aí eu senti, não, é para falar de sério, né, senhor? Ele perguntou. E aí, mãe, tu vê assim, ó, como que pode? Eu era novinho, sabe? Nós não tínhamos tempo de igreja. Mas eu sei dizer que era umas 2 horas da tarde. Ele não foi para a comunidade, nós fomos dormir às 2:30, 3 horas da manhã. Ali, sabe? E ele perguntava, Deus me dava uma habilidade tão grande assim de responder na Bíblia, mostrar na Bíblia as coisas, né? Eu sei que eu cheguei no final assim, disse pra eles, não adianta, vamos dormir, porque não adianta. Se Deus não te conquistar, não tem. Vamos só estar. E além, beleza, no outro dia de manhã nós vamos embora, eu deixei um CDzinho na época que tinha, né, pra ele. Aí ele pegou aquele CD e ouviu, e tinha um outro parente meu pra frente, e ele foi lá. Ficaram praticamente a noite inteira escutando aquele CD. Eles escutaram, terminava, voltava de novo. Não, mas não pode que é isso aqui. E aí, sei dizer que na segunda-feira eles ligaram lá para nós, assim, que todos eles queriam se batizar, porque tudo aquilo que eu tinha falado para eles, ele viu que era verdade, era aquilo lá mesmo, eles queriam se batizar, sabe? Então, ali Deus ganhou uns 5, 6 pessoas, assim, numa... Então, assim, foi Deus fazendo obras, assim, grandiosas, né? Mas totalmente, eu tinha muito receio disso, de ser incômodo para a vida das pessoas. Né? Bah, que testemunho, né? Às vezes a gente pensa que a gente precisa conhecer muito, a gente precisa compreender muito para ir falar com alguém, para ir explicar da melhor forma, para conseguir dar um show para a pessoa, né? E é totalmente o contrário, né? As pessoas não estão buscando show, as pessoas não estão buscando... nada de tão incrível, né? Elas só querem ver Cristo na gente, né? Só querem ver aquela simplicidade com que Cristo também se apresentava para as outras pessoas, né? E a gente vai fazer um breve intervalo, mas a gente já vai voltar pra gente saber como é que continuou a história, como que o Senhor continuou trabalhando na tua vida, Dilson. Estamos apresentando Janela do Céu.